Fala, povo de Deus, como é que estão vocês aí? Todo mundo bem? Por cá, meu amigo, Cleriston SA Oficial. Beleza, rapaziada? Estamos aqui na fila do Porto hoje. E aí um colega me pediu ali para orientar ele como é que faz o emparelhamento, né, do Bluetooth, do som do Mercedes. Eu só conheço o do Axo e o do Actros. Eu acredito que seja universal o Mercedes, né? Então no vídeo que vai vir na sequência aí, eu tô ensinando como é que emparelha o Bluetooth do som do Mercedes-Benz Actros 2651, que é o carro que eu dirijo aqui, conhecido aqui nos vídeos do canal como Suruana, tá bom? Então em seguida vai o vídeo aí, vamos falar pouco e vamos mostrar o que é que tem que ser feito, tá bom? Segue aí nas redes sociais, tá bom, pessoal? YouTube Cleriston SA Oficial, Instagram Cleriston SA Oficial. Beleza? Um abraço, obrigado aí pela atenção de vocês. Fiquem com Deus. Fala, galera, hoje nós vamos ensinar aqui como é que faz um emparelhamento do som Mercedes do Actros 2651 com um celular via Bluetooth. Vamos ligar aqui o aparelho. Depois que ligar o aparelho, você vem nessa teclazinha aqui, ó. Aperta e segura. Deixa eu dar um pause aqui agora. Apertou, segurou. Vem aqui no celular, já apareceu aqui, ó. MB Bluetooth conectando. Vem aqui novamente. Aperta. Vai ficar piscando aqui o símbolozinho do Bluetooth ali, ó. Você vem aqui agora no Bluetooth, tem o nome MB Bluetooth. Clica aqui. Clica aqui de novo. Segura uns 6 segundos, 5 segundos. Aí você vai criar uma senha. Pode criar qualquer senha, você pode botar aqui 0, 0, 0, 0, 4 zeros. Você vem aqui em cima de novo e aperta, ó, para registrar a senha. Solta. Aqui já apareceu, ó, parear com MB Bluetooth. Aí você já digitou a senha lá. Agora você vai digitar a senha aqui. Aí vem aqui agora e digita 0000 000. Ok. Conectando. Sem mídia. Conectado. Já está aparelhado aí agora. Está aparelho, conectadinho. Beleza? Eu acho que é isso aí. Tchau, obrigado.